No Vale do Mucuri, um médico de 59 anos, que era investigado pela suspeita do crime de estupro em Águas Formosas, ele foi preso. As investigações tiveram início após duas pacientes dele contarem para a polícia que foram vítimas desse homem. Ontem a gente comentou sobre isso aqui. O Antônio Pessa e Vitor Cui foram até a cidade e a reportagem está aqui, pode balançar. O médico preso de forma preventiva é ginecopatologista. É o profissional da medicina que atua no ramo da anatomia patológica que estuda as alterações que atingem o órgão genital feminino. De acordo com o delegado da Polícia Civil, as vítimas se sentiram constrangidas por uma suposta conduta durante as consultas. Um dos requisitos legais da prisão preventiva é o risco de reiteração. E por haver uma pluralidade de vítimas, existe também esse caráter de indício de que poderia acontecer com outras. Né? Então, seria a medida mais efetiva, visando inclusive a mantença da garantia da ordem pública. Segundo a Polícia Civil, o médico é investigado por cometer estupros na clínica onde trabalha no centro de Águas Formosas. Por duas semanas, a Polícia Civil o investigou. O conteúdo dos depoimentos foi suficiente para a justiça determinar a prisão preventiva dele. Quem produz todo o contexto probatório são as investigações, né, e o relato delas acaba constituindo um meio probatório. Mas são relatos bastante firmes que inclusive deram um ensejo a cautelar da decretação da prisão preventiva, que exige hoje, né, houve um avanço na legislação processual penal para que a decretação da prisão preventiva seguisse ditames muito estreitos. Então, de maneira alguma, isso é pedido e muito menos deferido com leviandade pelo poder público. Ou seja, no meu entendimento, havia elementos para a representação da decretação da prisão preventiva, o Ministério Público se manifestou favoravelmente e o Poder Judiciário decretou essa cautelar como sendo a mais efetiva para esse caso concreto. De acordo com o delegado, as investigações correm em segredo de justiça. Por essa razão, é importante que as pessoas tenham cuidado, principalmente com as vítimas que tiveram a coragem de procurar a delegacia e fazer a denúncia com parte do comportamento do profissional, como também do próprio profissional que está sendo investigado. O advogado do médico diz que ainda não teve acesso ao inquérito. Mesmo assim, ele acredita na inocência dele por conta do respaldo junto à sociedade e o histórico profissional ao longo dos anos em Águas Formosas. Inclusive, muita gente ficaram surpresos, né, com essa notícia, justamente por conhecer, né, a índole aí do médico. E a gente acredita, né, a defesa, inteiramente na inocência do nosso cliente.